cruz morreu, Jesus, Filho de Deus. Grande amor ao homem ofertou, quis salvar para sempre o pecador, dando vida, paz, perdão, liberdade para viver. Lá no Calvário se abriu o caminho que levou. Novamente o homem à presença de Deus. Dia glorioso que nos leva sempre a estar na presença gloriosa do Senhor. Por mim, Jesus, naquela rude cruz, deu sua vida e pude reviver. Agora quero trabalhar, glorificar esse Deus tão grandioso que um dia me salvou. Quero pra sempre ser meu Deus, testemunha desse amor, palavra que dá vida e o caminho me abriu, caminho de vitória que me leva sempre a estar na presença gloriosa do Senhor. Lá no Calvário se abriu o caminho que levou novamente o homem à presença de Deus. Dia glorioso que nos leva sempre a estar na presença gloriosa do Senhor, na presença gloriosa do Senhor.